We mentioned this the other day. The president of MFI Brazil, we didn't tell you this, though, just to connect some dots for you. I remember a month or so ago when we had Pastor Davi with us. This is his brother. They are brothers. Pastor Davi and Pastor Samuel are brothers. I'll let them fight over who's more handsome and younger and all that. But it is an honor to have them with us. And not just them, but their esteemed translator, Frank Satius, is here with us tonight. Come on. And just to give you a little window into their day, they started off the day, I guess, in Ottawa, right? And then Frank drove to Kingston this afternoon, texted me, said, I'm on my way to Kingston to pick them up. Pastor Luis, I guess, was meeting halfway. Got them in Kingston, drove all the way back to Oshawa. He said they had a nice nap in the car, got out, got a shower, got changed, back in the car, rush hour coming through Toronto to come here. Just arrived, and they're here ready to pour into us. Come on. So, enough of me. Why don't you put your hands together and welcome them as they come on up to the stage here tonight. And I will need a podium. I'm going to go search for a podium. You want this? Or? Alô. Hello, hello. Amém. Amen. Boa noite, gente. Good evening, everybody. Meu irmão esteve aqui há pouco tempo atrás. My brother was here a little while ago. Foi uma boa parte. Hã? Foi uma boa parte. Mas agora é a melhor parte. He was much better than me. I understand. So I will preach in English, okay? Go sit down. I don't need you. I need you, Lord. Mas é uma alegria estar com vocês. It is a joy to be with you. Nós, no Brasil, temos sempre muita alegria em estar recebendo. Seus pastores já estiveram conosco no MFI por 2 anos, lá no Brasil. It has been our joy to receive your pastors for the past 2 years, actually, consecutively. Impressionante como o Senhor tem conectado os pastores do Canadá com os pastores do Brasil. It's amazing how the Lord has connected the hearts of the Brazilian pastors with the Canadian pastors. Parece que é algo que nasceu no coração de There is Deus. something in the heart of God about this. E é muito bom estar aqui, conhecer essa igreja maravilhosa. Vocês são lindos. And it is so amazing to be here to meet you. You are beautiful people. Amém. Amen. Obrigado, pastor Jason, pastora Mary, por estar com vocês aqui. É uma alegria para o nosso coração. Thanks to Jason and Mary for having us here. It is a great blessing to have you. Amém. To have me here. E eu queria apresentar a nossa família em primeiro lugar. I'd like to introduce my family to you first of all. Nós temos 2 filhas, We have 2 daughters, um filho, 1 son, uma nora, 1 daughter-in-law, 2 genros. and 2 son-in-laws. Quem tem filha sabe. If you have a daughter, you know what I'm talking about. Faz de conta que eu gosto dos meus genros. Yeah, we pretend that we like our sons-in-laws. Não, são todos pastores. They're all pastors. E nós temos 8 netos. We have 8 grandchildren, E você pode acreditar em mim. and you can believe what I'm saying. Para a gente tirar essa foto aqui, To take that picture right there, levou uns 40 it minutos. was about 40 minutes. Um corria para lá, outro corria para cá. One was running this way, the other one running the other way. Até juntar todas as crianças, Until everybody, all the kids being together, foi uma festa. it was hard. E eu estou muito feliz de estar nessa igreja. And I'm very happy to be in this church. Quem crê que o Senhor tem grandes coisas para fazer aqui nesta cidade? How many of you believe that God has great things to do in this city? Na tua vida e através da tua vida. In your life and through your life. Mas quem crê que Deus tem promessas para a tua vida também? But how many of you believe that God has promises for your life as well? Mas muitas vezes essas promessas demoram a acontecer, verdade ou não Many é? times those promises, they are delayed to happen.
Situações que querem roubar a presença de Deus de There are things nós. that come to rob the presence of God and the promises. E a palavra que eu tenho ao teu coração nessa noite é essa. And the word that I have for your heart is this. Permaneça firme no lugar da presença de Remain Deus. firm in the presence of God. Não permita que nada te tire desse lugar. Don't allow anything to remove you from the presence of God. Então a palavra que eu quero trazer ao teu coração nessa noite é essa. So the word that I want to bring to your heart is this. Fé e paciência Faith and patience andam de mãos dadas. walk hand in hand. Quem conhece alguém nervosinho? How many of you know people that are very restless, very, on the edge, like Que não tem paciência? they have no patience at all? Ansioso? Anxious. Que quando ora fala, Deus faz logo. And when they pray, they say, Lord, do it now. O Do senhor it now. sabe que eu não tenho paciência. You know that I can't wait for anything. Faz para ontem. It's yesterday, Lord, you're supposed to do it. Então eu quero falar sobre fé e paciência. So I want to talk to you about patience and faith. E eu queria que você me acompanhasse em Hebreus capítulo 6, a partir do versículo 9. I would like you to open your Bibles in Hebrews chapter 6, starting verse 9. O escritor diz, amados, mesmo falando dessa forma, He says, even though we speak like this, estamos convictos de coisas melhores em relação a even vocês. speak like this, dear friends, we are convinced of better things in your case. Eu creio que Deus tem coisas melhores em relação a vocês a cada dia. I believe that God has better things for you every day. Ele tem coisas maiores e superiores para as nossas God has vidas. greater things for our lives. E a gente precisa entender que quando Ele nos dá promessas, And we need to understand that when He gives us a promise, nós precisamos confiar nele. we need to trust Him. E Ele diz no versículo seguinte, And He says in the next verse, Deus não é injusto. God is not unjust. Porque muitas vezes parece que Deus não está olhando para a nossa situação. Because sometimes we believe that God's not looking at our situation. E Ele está dizendo para cada um de nós, And He's saying to each one of us, Ele nunca esquecerá do trabalho de vocês. He will never forget the labor for Him. Cada vez que você sai de casa, Every time that you come out of your cada vez house, que você entra nesse lugar, every time you come into this place, cada vez que você serve com alegria, every time you serve with joy, seja na mídia, no estacionamento, recebendo be in the pessoas, media or be in the parking lot or receiving people, como voluntário nessa as casa, volunteer in this house. não é o que você faz, é para quem você It's faz. not what you do, it's to whom you do it. E porque você faz para Ele. And because you do it for Him, Deus não é injusto. God is not unjust. Ele nunca se esquecerá do He will trabalho de never vocês. forget the labor that you do. Porque vocês têm abençoado os santos e continuam a ajudá-los. Because you are keeping on helping and blessing other people. Quem crê que o Senhor tem levantado uma igreja entusiasmada nesse lugar? If you believe that God has been raising people that are very enthusiastic in these days. Pessoas que se alegram com quem está chegando. God, people that are rejoicing with those that are coming in. Mas há algo que ele diz no versículo seguinte. But there's something that He says in the next verse. Queremos que cada um de He vocês, says, we want each of you, cada um de vocês, each of you, mostre a mesma prontidão to show the same diligence até o fim. to the very end. Porque tem gente que quando começa, Because there are people that they know how to start. começa animado, They start very enthusiastic. mas passa o tempo, But with a little time pass, já não é a mesma coisa. and it's not the same thing. E ele diz a mesma prontidão And He says, with the same diligence até o fim, to the very end, para que tenham a plena certeza da esperança. so that your hope may be fully realized. De modo que vocês não se tornem negligentes. We do not want you to be lazy, become lazy. Mas agora presta atenção. But listen to this. Mas imitem aqueles que, por meio da fé e da paciência, But to imitate those who through faith and patience, fé e paciência, faith and patience, fé e paciência Faith and andam patience. de mãos dadas. they walk hand in hand, Recebem a herança prometida. inherit what has been promised. E ele diz no versículo 13: And then in verse 13, quando Deus fez a promessa a Abraão, por não haver ninguém superior por quem jurar, jurou por si mesmo. when God made His promise to Abraham, since there was no one greater for him to swear by, he swore by himself, E ele disse: esteja certo de que eu abençoarei e farei seus descendentes numerosos. saying, surely I will bless you and give you many descendants. Lê do versículo 15 até o versículo 20 aqui. And so after waiting patiently, verse 15, Abraham received what was promised. People swear by someone greater than themselves, and the oath confirmed that is said and puts
an end to all argument, because God wanted to make the unchanging nature of his purpose very clear to the heirs of what was promised. He confirmed it with an oath. God did this so that by two unchangeable things in which it is impossible for God to lie, we who have fled to take hold of the hope set before us may be greatly encouraged. We have this hope as an anchor for our soul, firm and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain, where our forerunners, Jesus, has entered on our behalf. He has become a high priest forever in the order of Melchizedek. Amém. Amen. Perceba que eu estou falando para vocês sobre fé e paciência. Notice that I'm talking to you about faith and patience. E aqui no versículo 11 ele diz que nós temos que ter a mesma prontidão até o fim. And in verse 11 it says that we have to have the same diligence to the end. Que não é apenas algo imediato, mas é por toda a nossa vida com Deus. That is not something that just happened and we do it now, but we wait for that until Jesus E no comes. versículo 12 ele diz que nós devemos imitar a fé daqueles que vieram antes da gente. In verse 12 it says that we should imitate those who through faith and patience inherit the promise. Então esse texto, quando nós olhamos para ele, So in this text, when you look at this text, nós precisamos entender que para herdar as promessas de Deus, so we needed to understand that in order to inherit the promises of para God, viver o favor de Deus sobre as nossas to live the vidas, favor of God over our lives, não basta apenas ter fé, we can't only have faith. tem que exercitar a paciência. We have to have patience as well. Porque fé e paciência andam de mãos dadas. Because faith and patience walk together. Esperar não é falta de fé, Wait is not lack of faith. é confiança, It's trust. é certeza que Deus vai fazer. It's a certainty that God's going to do it. E eu comecei fazendo uma pergunta: And I start asking a question. quem aqui não tem paciência? Who here don't have any patience? Muitas vezes nós somos assim. But we are like that. Mas eu tenho uma segunda pergunta. But I have a second question. No Brasil, In Brazil, quando as crianças querem dizer que estão falando a verdade para a mãe, when the children want to make sure that their mom understands that they're speaking the truth, elas falam assim: juro por Deus, mãe. they say, I swear by God, mom. Eu juro. I swear. O que elas estão querendo dizer? What are they trying to say? Que não estão mentindo. That they are not lying. A mãe pergunta: você fez isso? Mom asks, did you do that? Não. No. Não mesmo. Really? Juro por Deus que não. I swear by God that I haven't done it. Muitos países latinos também dizem isso. Many Latin parents also say Não that. estou dizendo que está certo, estou dizendo que as crianças falam. I'm not saying that it's right. I'm just saying that what the kids do. Mas eu quero que você preste atenção nesse texto. But I wanted to pay attention to this text. O versículo 16. Verse 16. Pensa nisso que eu falei para vocês. Think about what I just said to you. Diz assim: Verse 16 says, os homens juram por alguém superior a si mesmos. people swear by someone greater than themselves. E o juramento confirma o que foi dito, And the oath confirms what is said pondo fim à discussão. and puts an end to all arguments. Quando a criança fala juro por Deus, When the child says, I swear by God, ela está dizendo: ó, acabou, é verdade. they're saying that's it, that's true. E aqui no versículo 16 está dizendo isso, In verse 16, saying the que same para thing. pôr fim à discussão, So to put an end to arguments, os homens juram por alguém superior. men swear by someone greater than them. Mas um dia Deus olhou para Abraão e disse: But one day God looked to Abraham and said this, Abraão, eu vou te abençoar. Abraham, I'm going to bless you. Eu vou abençoar a tua I'm família. going to bless your family. Eu vou abençoar a tua I'm descendência. going to bless your descendants. Eu vou te dar um I'm descendente. going to give you descendants. Mas Abraão precisava de uma garantia, But Abraham needed a guarantee porque ele estava iniciando o seu relacionamento com because Deus. he was beginning his relationship with E God. para afirmar que as promessas se cumpririam, And so to affirm that the promise were indeed coming to pass, para que Abraão tivesse paciência para esperar. so Abraham would have patience to wait for those promises to Sabe come o que to pass. Deus falou? You know what God said to him? Versículo 13. Verse 13. Quando Deus fez a promessa a Abraão, When God made his promise to Abraham, por não haver ninguém superior por quem jurar, since there was no one greater for him to swear by, Deus jurou por ele mesmo. he swore by himself. Deus jurou por Deus. He swore by Ele he disse: swore eu for juro himself. por Deus, Abraão, He said, I swear by myself que eu vou te abençoar. that I'm going to bless you. Eu juro por Deus I swear that I'm going to bless you. I swear by me, by God. I'm afraid to put my hand.
Deus jurou por Deus. He swear by himself. God swear by God. Yeah. He swear by, what God. did you say? Deus jurou por Deus. God swear by God. Yeah. All right. Yeah, yeah. Good. Ele Praise the jurou Lord. por ele mesmo. He did. Ele não precisava fazer isso. He didn't have to do that. Ele é Deus. He's God. Mas ele queria dar a Abraão a certeza But he wanted to give Abraham the certainty que ele estava falando a verdade. that he was speaking the truth. E essa é a nossa vitória como filhos de Deus. And that is our victory as child of Nós não God. estamos baseados em palavra humana. We are not basing our lives on the words of men. Nós não estamos baseados em conceitos feitos por homens. We are not based our lives on ideas of Mas men. eu e você estamos debaixo de uma palavra de um Deus But you and I are under the word of God himself. que é bom, que tem caráter, que nunca That falha. he is good, that he is a good character, he never fails. Ele é o mesmo ontem, hoje e será He's the same eternamente. yesterday, today, and will be forever. E no versículo 15, And in verse 15, o texto diz assim: the verse says this, e foi assim, and so after que depois de esperar pacientemente, waiting patiently, Abraão alcançou a promessa. Abraham received what was promised. Vamos repetir? Let's repeat this together. E foi assim, And so after que depois de esperar pacientemente, waiting patiently, Abraão alcançou a promessa. Abraham received what was promised. One more time. One more time. E foi assim, And so after que depois de esperar pacientemente, waiting patiently, Abraão alcançou a promessa. Abraham received what was promised. Vamos ver se eles sabem falar de cor agora. Let's see if you can do it all by yourselves. Ready? And so. Agora você vai tirar o nome Abraão e você vai colocar o seu nome. Now you take Abraham out of that and put your name in there. E foi assim, And so after que depois de esperar waiting E eu quero trazer para você 3 princípios nessa passagem. I want to bring you 3 principles from this passage. A primeira deles é: The Deus first one não is this. muda. God doesn't. Deus não muda. The first one is God doesn't change. Quem conhece alguém que já mudou How many of you know people that have depois changed que ficou rico? after they have, have more possessions and became a little bit more, have more money? Depois que ficou pobre? Or after they become a little bit poorer? Depois que virou chefe? After they got a promotion? Virou líder na igreja? After they became leaders in the church? Ele pega o crachá They take the name tag e escreve líder. and they leader. As pessoas mudam. People change. Dependendo da circunstância, It depends of the circumstances. o homem muda. Men change. Depende das situações. It depending of the situation. Tem gente na igreja, você sabe que se tudo está bem na vida dela, ela está contente. That you know people in the church, then when everything is good in their lives, Mas they're happy. se as coisas não estão bem, ela está com a cara lá embaixo. But then if things don't go well, then they are just sad. E o grande problema é que muitas vezes nós achamos que lidamos com um Deus temperamental, And then many times we think that we deal with God, that the God is a very temperamental que, God. que muda como o homem muda, That he changes just like we do. que pensa como o homem pensa. That he thinks like we do. Mas se fosse assim, nós estaríamos perdidos. But if it was like that, we would be lost. E muita gente acaba esfriando na fé, And so many people, they get colder in their faith. porque diz, Deus não é mais o mesmo comigo. Because they say, God's not the same with me anymore. Por que você parou de ir na igreja? Why did you stop coming to church? É porque Deus mudou. Oh, because God has changed. Eu achei que Ele mudou comigo. I just think that he has Ele já changed não é with mais me. o mesmo. He's not the same anymore. Mas Deus não muda. But God doesn't change. Ele é o mesmo. He is the same. E é
assim que o inimigo age. And that's how the enemy Ele do. quer que você conteste a fidelidade de Deus. He wants you to doubt the integrity of God. E aí o coração começa a esfriar. And then your heart begins to get cold. Mas pense em Abraão. But think about Abraham. Quando Deus olhou para ele When God looked at him e disse: and said, eu juro por mim que eu vou te abençoar. I swear by myself that I'm going to bless you. Eu juro que você vai ter uma família I abençoada. swear that you're going to be a blessed, have a Eu blessed juro que eu family. vou te dar aquilo que você vai receber. I swear that I'm going to give you what you're going to receive. Entre Gênesis capítulo 12 e Gênesis capítulo 17. Between Genesis chapter 12 and Genesis chapter 17, 24 anos esperando. 24 years waiting. Ele tinha uma palavra de Deus. There was a promise of God there. E para Isaac nascer, o filho da promessa, So in order for Isaac to be born, the son of the promise, 25 anos. 25 years. Você teria paciência para esperar a Would you promessa? have the patience to wait 25 years? Será que você não diria, Deus mudou comigo? Wouldn't you say, well, maybe God has changed with me now? Será que aquilo que ele falou é verdade mesmo? Oh, do you think what he said he really meant? Será que a promessa de ter meus filhos na casa de Deus é verdade? Oh, maybe the promise about my kids being in the house of God, maybe it's not true. A minha família servindo ao Senhor, será que é verdade My mesmo? family serving God, do you think that's true? Eu quero dizer uma I coisa, want to tell you something. Deus não muda. God doesn't change. O homem muda, mas Man Deus não changes, muda. but God doesn't change. A palavra de Deus diz, The word of God says seca-se a erva, that seca-se a erva, cai a sua flor. Vou te dar o texto. Erva. Where are the Brazilians in the house? The wheat, yeah. Oh, the wheat may dry. As flores caem, The flowers may, mas a palavra do Senhor but the word of the Lord permanece para sempre. remain steadfast. Os céus e a terra passarão, Heaven and earth will pass away, mas as minhas palavras não hão but de my passar. words will not pass Até quando somos infiéis, away. Even when we are unfaithful, Deus permanece fiel, God is remains porque não faithful pode negar-se a si mesmo. because he can't deny O himself. homem muda, Men change, Deus não but muda. God doesn't change. Primeira verdade dessa noite, First truth of this night, Deus não muda. God doesn't change. Diga comigo, Deus não Say muda. that with me, God doesn't change. Segunda verdade, Second truth, Deus não mente. God doesn't lie. Deus não muda. God doesn't change. Deus God não doesn't- mente. God doesn't Deus não lie. muda, Deus não mente. God doesn't change, God doesn't lie. No versículo 18 ele diz assim, do capítulo 6 de Hebreus: Verse 18 it says, para que por meio de duas coisas imutáveis, so that by two unchangeable things, Deus não muda, God doesn't change, Deus não mente. God doesn't lie, É impossível que Deus minta. in which it is impossible for God to lie. O que ele falou irá se cumprir. What he has spoken is going to come to pass. A palavra que sai da boca dele não volta vazia. The word that comes out of his mouth doesn't come back, doesn't return void. Ele é o Deus da verdade. He's a God that is truth. Ele diz, eu sou o caminho, a verdade e a He vida. says, I am the way, the truth, and the life. Conhecereis a verdade e a verdade vos You know libertará. the truth shall set you free. E a verdade espiritual da igreja é essa. And the spiritual truth of the church is this. Deus não mente, Deus não muda. God doesn't lie, God doesn't change, God doesn't lie. Muitos na igreja não experimentam aquilo que Deus é, Many people don't taste what the reality porque of God. vivem de aparências. Because they live by appearances. Faz de conta que é bom pai, They pretend to be good parents. faz de conta que ama Deus, They pretend to love God. faz de conta que é fiel nas suas They finanças. pretend to be faithful in their finances. Mas eu queria que você levantasse as suas mãos. But I'd like you to lift up your hands. Pastor Jason, Pastor eu Jason. creio de todo o meu I coração believe with all my heart que nestes dias Deus está levantando nesta casa that I believe that God is raising in this house povo sincero e verdadeiro, a people that are sincere and truthful, que será visitado pelo poder e pela that
presença de that's going Deus. to be visited by the power and the presence Um of povo God. que não será abalado pelas People circunstâncias. that are not going to be shaken by Um povo circumstances. que não vai mudar por causa das suas People that das will not change circunstâncias. because of circumstances. Mas será um povo da verdade. But people that love the Um truth. povo que vai caminhar na verdade. People that walk in Um truth. povo que vai andar na verdade. People that will walk in Um truth. povo em que a sua base é a verdade. People which base Um is the povo truth. que sabe. People that know Deus não muda. that God doesn't change Deus não and mente. God doesn't lie. Terceiro princípio. Third principle. Deus não muda. God doesn't change. Deus não mente. God doesn't lie. Eu tenho uma âncora. I have an anchor. Diga comigo. Deus não muda. Say with me. God doesn't change. I have an anchor. One more time. Vou continuar no versículo 18. Look at verse 18. Para que por meio de duas coisas imutáveis. Verse 18. God did it so by two unchangeable things. Deus não muda e Deus não mente. God doesn't change, God doesn't lie. Nas quais é impossível que Deus minta. Things in which it is impossible for God to lie. Sejamos firmemente encorajados. We who have fled to take hold of the hope Nós que nos refugiamos nele. set before us, we may be greatly encouraged. Para tomar posse da esperança a nós proposta. So we can receive the promise, the hope that God has promised. E eu queria encorajar o seu coração agora. I want to encourage you with something now. Quem crê que aquilo que Deus prometeu para a tua vida vai se cumprir em How nome many de of you believe Jesus? that what God has promised for your life is going to come to pass? Quem crê que nenhuma promessa vai ficar para trás? How many of you know there'll be no promise that's going to be left Por behind? mais impossível que seja, As impossible as it may sound, se Deus falou, vai acontecer. God said He's going to do it. E ele diz, essa esperança, And he versículo 19, This hope, verse 19, nós temos como âncora da nossa alma, we have this as an anchor for our soul, firme e segura, firm and secure, a qual adentra o santuário superior as we come into the Holy of Holies, por trás do véu. behind the veil. Deus não muda, God doesn't change. Deus não mente. God doesn't lie. Eu tenho uma âncora. I have an anchor. O diabo, o inimigo, The enemy, não está interessado na tua saúde. he's not interested in your health. Ele não está interessado nas tuas finanças. He's not interested in your finances. Ele não está interessado naquilo que você tem. He's not interested in what you O have. que ele mais quer What he é wants the cortar o most teu relacionamento com is Deus. to cut your relationship with Porque God. se ele cortar o teu relacionamento com Because Deus, if he cuts your relationship ele with já God, ganhou a he batalha. already won the battle. E aí ele diz, quando eu sei que Deus não mente, When he says, when I know that God eu sei doesn't que lie, Deus não muda, I know that God doesn't change. eu tenho uma âncora I have an anchor que me deixa além do véu. that will put me behind the veil. Hebreus capítulo 9, um pouco mais adiante. Hebrews chapter 9, Ele a diz little que, bit ahead. ele diz que além do véu no tabernáculo, He said that beyond the veil in the a tabernacle, primeira coisa que eles encontravam the first thing that they found, era o cesto de ouro com maná. it was the manna of gold. Quando eu estou na presença de Deus, When I am in the presence of God, eu tenho uma certeza, I have não faltará provisão para I minha have an casa. assurance there will be no lack of provision for my life. Deus é o Deus da provisão. God is a God of provision. Primeira certeza na presença de Deus, First assurance that you have when you're in the presence of God, provisão. provision. Mas ali dentro também But in the tinha a tabernacle vara de also, Arão que floresceu. there was the rod of Aaron that unbud. Houve um tempo que as pessoas do povo de Israel estavam se levantando contra a autoridade de Arão. There was a time in the life of the Israelites were rising up against authority. E lá no that was livro de established. Números, In the book of Numbers, Deus falou assim, eu vou mostrar quem é o meu escolhido. he said, I'm going to show you who I have chosen. Eu vou mostrar quem eu protejo. I'm going to show you who I'm going to protect. E agora, Moisés, você vai colocar as 12 varas representando as tribos de Israel. Moses, now we are going to put the 12 rods that represent the tribes of Em Israel. cada vara você vai colocar o nome da tribo. In each of those rods, you're going to you're going to put the name of the tribe. Mas na tribo de Levi você vai escrever Arão. But in the tribe of Levi, you're going to write Aaron. E aí nós vamos deixar ali durante a noite. And we are going to leave it there for the E night. quando raiar o sol, And when the sun comes up,
Nós vamos chegar lá. We are going to be E there. a vara que florescer, And the rod that has budded, esse é o meu escolhido. this is my chosen one. Todos estavam contestando Arão. Everybody was going against Mas no Aaron. dia seguinte, But in the next day, aquela vara tinha florescido. that rod was E ali budded. eu entendo And now I que understand Deus não é apenas o Deus da provisão. that God is not only the God that promises, Deus é o the Deus da provision, proteção. He is also God that protects. Quando aqueles se levantaram contra, When they raise up against, Deus falou: a minha proteção está sobre God said, Arão. my protection is over Quando Aaron. você está na presença de When Deus, you are in the presence of God, você não tem apenas provisão, you don't have only provision. você tem proteção sobrenatural sobre a tua vida e sobre a tua You casa. have supernatural protection over your life and over your family. Mas a terceira coisa que havia além do véu But the third thing that you have beyond the veil, eram as tábuas da lei, it was the tablets of the tablets. era a palavra de It was Deus. the word of God. Então, quando eu estou na presença de Deus, So when I am in the presence of God, eu não tenho apenas provisão, I don't have only provision. eu não tenho apenas proteção, I don't have only protection, eu tenho but I have promessas. the promises of God. As promessas de Deus sobre a The minha vida. promises of God. Promessas que vão se cumprir. Promises that are going to be fulfilled. Porque a maior intenção do inimigo Because the greatest intention of the devil é te tirar desse lugar da is to presença. take yourself out of the presence of E God. muitas vezes ele olha para você And many times he looked at e you ele diz assim: olha como é que está a tua família. and he says, look at how your family is. Olha como é que está o teu casamento. Look how your marriage is. Cadê o seu marido que ainda não veio para Where's your Jesus? husband that haven't come to Jesus Você vai yet? levantar sua voz e dizer: Then you need to raise up your voice and inimigo, say, devil, eu tenho uma âncora. I have an anchor. Eu vou continuar naquele lugar da presença de I'm going to stay in Deus. the presence of God. E essa âncora me And in diz: this anchor says, eu e a minha casa serviremos ao as for me Senhor. and my house, we will serve the Lord. Crê no Senhor Jesus Cristo. Crê no Senhor Jesus Cristo. Believe in E Jesus, será salvo tu e tua casa. and you and your household shall be Ele saved. pode dizer: olha o tamanho do seu problema. Look at the size of Olha your o tamanho problem. do gigante. Look at the size of Você the vai giant. dizer: inimigo, And then you're gonna say, eu não saio devil, daquele lugar. I'm not gonna Eu get out tenho of uma that âncora place. além do I véu. have an anchor beyond the Maior veil é o que está em mim that is greater do than que what is aquele in que está me no mundo. than the one that is in the world. Esse é o meu This Deus. is my God. Ele pode dizer: olha como é que está a sua situação He may say, financeira. look at your finances, Está how it is. faltando provisão. Oh, it's lacking provision Você vai for you. dizer: eu And then tenho you're uma gonna say, âncora. I have an anchor. O meu Deus, My God, segundo a sua riqueza em glória, according to his riches há and de glory, suprir cada uma das minhas shall necessidades. supply all of my needs. Eu estou firmado na palavra desse I Deus. am established in the Eu word of tenho God. promessas. I have a promise. E desse lugar da presença, In the place of the ninguém promise, vai me tirar desse lugar. Nobody will take me out of his presence. Eu tenho uma âncora. I have an anchor. Guarde uma coisa. And make Guarde sure uma that you coisa. understand this. Âncora An anchor nunca é necessária is never, you don't need an anchor quando as águas estão calmas. when everything is, when the water is just clean and peaceful, no problem. Se as águas estiverem paradas, If the water is just calm, você não precisa de âncora. you don't need an anchor. Mas quando as águas começam a ficar agitadas, But when the water begins to get a little turbulent, quando o inimigo se levanta, when the enemy rises up, nessa hora, that's the time você precisa da âncora. that you need an anchor. E a tua âncora And your anchor é a palavra de Deus sobre a tua is the vida e word of sobre a tua God over your casa. life. E foi assim And it was like that, que depois de esperar that after had waited for a moment, pacientemente, patiently waiting, your name? Ashley alcançou a promessa. it reached the promise. E foi assim And it was after that, que depois de esperar after pacientemente, waiting patiently, Jake Jake, alcançou a promessa. you reached the promise. Você vai olhar para as situações You're going to look at situations around, e vai dizer: and you're going to look, you're going to say, e foi assim it was like this. que depois de esperar After you wait, pacientemente, patiently waiting. seu nome, your name? Your name? Joe, Joe Joseph. alcançou a promessa. Joseph has conquered the promise. Deus tem promessas para a tua vida, meu God irmão. has promise for your life. E eu declaro a bênção de Deus sobre a tua I want vida to nessa declare the noite. blessings of God over your life. A bênção vai chegar.
blessing will come. Thank you, Jesus. Deus não muda, God doesn't change. Deus não mente. God doesn't lie. Eu tenho uma âncora. I have an anchor. Porque foi assim Because that's how it was. que depois de esperar That after you wait, pacientemente, patiently wait, Amen. Deo. Deus alcançou a promessa. Dale reached the promise. Deus tem promessas para a tua vida, meu irmão. God has promised for your life, my brother. Ele tem coisas ainda para te abençoar. God still has blessings and things to give you. Muitas vezes a gente não vê acontecer. Many times we don't see it happen. Parece que a promessa está longe. It seems that the promise is so far away. Quer roubar a presença de Deus das nossas vidas. He wants to steal the presence of God from our lives, Quer tirar a nossa paciência de esperar. taking away the patience for us to wait. Mas for. quando você tem a sua âncora além do véu, But when we have your anchor beyond the veil, quando você fica no lugar da presença de when we Deus, stay in the presence of God, você tem uma certeza. you have one assurance, O Deus que não muda, that God that doesn't change, o Deus que não mente, the God that doesn't lie, por mais que demore. even if it takes a long time. Para Abraão foi 24 To anos, Abraham was 24 até years, Sara engravidar. until Sarah became pregnant. 25 anos até Isaac nascer. 25 years until Isaac was born. Mas um dia, But one day, a promessa nasceu. the promise was E ela vai nascer para a tua vida and the também. promise was gonna be birthed in your life. O Senhor vai te abençoar, meu irmão. God's gonna bless you. Mas não é fácil ter paciência. It's not easy to be patient. É verdade ou não é? Isn't that true? Não é fácil aguardar. It's not easy to wait. E as circunstâncias vão trabalhar para roubar a nossa fé e a nossa And confiança. circumstances are going to come against our lives to rob our trust and our faith. Mas quem crê que o Senhor tem promessas para você nesta noite? But how many of you know that God has promised for you tonight? Lá em Gálatas capítulo 3, In pastor Galatians Jason. chapter 3. Lá em Gálatas capítulo 3. Galatians chapter 3. A palavra de Deus diz assim, The word of God says que this. quando Cristo foi à cruz, That when Jesus went to the cross, ele se fez maldição em nosso lugar. he became he was in our place. E ao tomar o nosso lugar, And as he took our place there, o versículo seguinte diz, next verse says this, para que a bênção de Abraão so that the blessing of Abraham também chegasse até nós. also would reach us. Então o mesmo Deus que disse, So the same God that says, eu juro por mim, I swear by myself que eu vou te abençoar, that Abraão. I'm going to bless you, É Abraham. o mesmo Deus que está aqui nessa Is the noite, same God that is here tonight. dizendo, eu juro por mim, I am swear by myself que eu vou abençoar esta casa, that I'm going to bless this house. que eu vou abençoar essa igreja, That I'm going to bless this que eu vou house. abençoar esta That casa, I'm going to bless this house. que eu vou dar filhos da promessa para esta That I'm going casa, to give you sons of the promise to filhos this e house. muitos filhos a esse lugar. Sons and more sons. Uma promessa que será gerada A promise that's going to be no lugar da presença de Deus, a promise that will come to fruition onde in the muitas presence vezes of God. você não está vendo acontecer, Many times you don't see that what's happening. mas quando você fica além do véu, But when we position yourself beyond quando the você veil, não sai do lugar da presença when de you don't move Deus, from the presence of God, você mantém a certeza, you maintain the certainty Deus não mente, that God doesn't lie, Deus não muda, God doesn't change. eu tenho uma âncora, I have an anchor. segura e firme, Take a hold of that, que me mantém além do véu. that stay beyond the veil. Ele está aqui nessa noite. He's here tonight. E muitas vezes nós temos enfrentado And situações sometimes we are facing situations que parece que a promessa não vai se cumprir. that it seems like the promise is not going to come to fruition. Parece not que está going to tão happen. longe de acontecer. It seems that it's so far away. Mas nessa noite, But tonight, Ele nos dá a certeza He gives us the certainty que Ele não muda, that He doesn't change. que Ele não mente, He doesn't lie, porque nós temos uma âncora because we have an anchor que não nos tira desse lugar da that presença de doesn't Deus. take us, doesn't remove us from the presence of God. Esse é o tempo This is the time. que aquilo que você tem gerado no seu coração, That meu which amigo, you have hidden in your heart, Deus está trazendo à luz. God is bringing to light.
A promessa está nascendo. The promise is birthing, is coming to Fica preparada, coming to being. Be ready. porque algo novo está nascendo nesta casa e neste lugar. Something new is happening in this house. In Eu this abençoo place. sua vida em nome I de bless your Jesus. life in Jesus' name. E eu declaro, faz nascer agora, Pai. And I declare that it's going to be birthed. Ele tem visto o seu coração nesses God has dias. seen your heart these days. E Ele tem visto o coração desta casa. And God has seen the heart of this house. Quem aqui tem esperado algo para Deus fazer How nesses many of you dias? are waiting for something E for que você God to não do viu something? acontecer, levanta The suas mãos promise bem that you alto. haven't seen coming to pass yet. Levanta Raise bem your alto sua hands. mão. Fica com a mão levantada. Leave your hands up. Eu queria pedir que o pessoal do louvor viesse aqui. Eu creio The Eu worship creio. team. que nesta noite I believe that tonight o Senhor me trouxe aqui para te dizer: God brought me here to tell you Deus não muda, God doesn't change. Deus não mente. God doesn't lie. Você tem uma âncora. You have an anchor. E nenhuma água agitada And there is no turbulent waters vai te levar para fora desse lugar da presença de that's going to allow us Deus. to drift from the presence of God. Por isso, essa noite That's why tonight é a noite de você retomar a força do seu coração, is a night for you to bring back the strength in your own heart. crendo Yourself. Believe que por mais que pareça demorado, that even if it seems to be such a long time, vai acontecer em nome de you gotta believe Jesus. that it's going to happen in the name of Jesus. E eu queria fazer um pedido aqui, pastor Jason. I want to ask something, Pastor Jason. Can I ask? Posso pedir para... Yeah? Eu queria orar nesse momento I want to pray por pessoas que têm enfrentado uma grande batalha. I want to pray for people that are facing a great battle, Onde parece where it seems que a situação não vai acontecer. that is so impossible for that come to pass, that it's the battle never going to happen. Que aquilo que Deus prometeu para a tua Victory is vida far away, that which was promised for your life, está longe de acontecer. it's so far from happening. Até Isaac nascer, Even until Isaac was born, frustrações aconteceram. frustration probably happens, Mais de uma frustração. more than one. Ismael, Ishmael, inimigos que se levantaram, enemies that was raised, mas um dia but one day os anjos de Deus vieram the angels of the Lord came down. anunciando a notícia. They came announcing O filho da promessa that the son of the promise vai nascer. is going to be born. Daqui um ano, In 1 year, você vai estar carregando a resposta nos seus you are going braços. to carry the answer of the promise in E your se arms. você é uma dessas And pessoas if you are one of these people que tem visto ficar longe, that you are seeing your promise so far away, eu queria te chamar aqui à I frente, would like to call you to the front, porque eu quero abençoar a tua vida nessa because I want to noite. bless you tonight. E eu quero declarar And I want to declare a confiança ao teu coração truth in your heart, será retomada em nome de Jesus. that the trust and the belief again will be restored in your Porque life, foi assim because that's how it was. que depois de esperar That after waiting pacientemente, patiently, alcançou a promessa. he received the promise. Esta casa vai alcançar a promessa, pastor. This house will receive the promise. Tudo aquilo que ele prometeu ao teu coração Everything that he promised in your heart vai acontecer em nome is de going to come to pass Jesus. in the name of Jesus. Eu queria reafirmar o teu coração, I pastor want Jason. to assure you this. Of this. Vai acontecer. It's going to happen. Não faltaram situações que se levantaram, Many were the situations and things that was raised against you, mas você tem permanecido fiel. but you have remained faithful. Porque você tem permanecido fiel. And because you have remained faithful, Não olhado para as circunstâncias, you haven't looked at the circumstances, mas olhado para o Senhor. but you have looked to God. Ele está te dizendo, He is saying to you today,
promessa está chegando. The promise is about here. E quando Isaac nasceu, And when Isaac was born, houve muito riso, it was a lot of laughter. houve muita alegria. It was a lot of joy. E haverá um tempo de grande alegria And I nesta believe casa, em nome de that there will be a Jesus. time of great Você já tem rejoicing in this experimentado house. muitas coisas na You are presença de already seeing Deus, so many things happen. mas há uma alegria maior que está But vindo there a is este even a lugar. greater joy, Há uma celebração maior que está a vindo sobre greater esta casa. celebration that God has bring Algo to this grande house. que o Senhor está trazendo para Something greater that He's vocês. bringing over to this Porque house. esta casa tem permanecido fiel na Because this presença house de has Deus. remained faithful. Por isso eu quero orar por você nessa noite. That's why I want to pray for you tonight. Se você está aqui If you're here tonight, e está precisando ser fortalecido na tua fé, you need to be strengthened in your faith. não espere ninguém, vem aqui. Don't wait for anybody. Just Enquanto eles estão cantando, and when they are singing or playing, eu queria que você viesse aqui, que nós queremos declarar. out, yeah, Yeah, the- yeah. he wants you to come so he can declare. Ora mamamamamacai, cora mamamacai, queira mamamacai, era mamamacai. Oh, shebrora baba baba Cheira, se baba. tererebe kariandara la mama mamana. Rico rolobo O Senhor estava olhando para a sua vida nessa noite, God meu was irmão. looking at your life. Você não está sozinha. You're not alone. Você não está sozinha. You're not alone. Muitas vezes parece que está tão longe, Many times you think it's so far away, mas nessa noite but tonight permanece na presença de you Deus. remain in the presence of God. E Ele vai fortalecer o seu And He's coração. going to strengthen your heart. Eu queria que você que veio aqui à frente levantasse as suas I'd mãos. like you to that came to the front to raise your hands. Você cantou, né, noite e dia. Pode, Day and night, night não, and não, day. pode that ser essa song. que You can do this one too. É free. Whatever. My God, Esse é o Deus que não mente. this is a God that doesn't lie. Esse é o Deus que não muda. It's a God that doesn't change. Esse é o Deus que quando mesmo você não está vendo, This is a God that even though you don't see it, Ele está trabalhando em teu favor. He's working on your behalf. Muitas vezes você não está sentindo, Many times you are not feeling, mas Ele está trabalhando em but teu He's favor. working for you. Ele está olhando para você He's nessa looking at noite. you tonight. Ele está olhando para a tua vida. He's looking at your life. Ele está dizendo, confia, He's saying, confia na minha believe presença. in my presence. Orabababacai. Do you have people that can help pray? Yeah. Oh, rola baba baba shaka. Can we get our staff and small group leaders to come and pray over everybody up here, please? If you're a small group leader, crew leader, staff member, let's come and pray over these guys. And why don't we all stand as well? Stand and begin to praise. Lift your hands to the front. Let's fill this place with God's presence. Ribo baba shokotora la mama sata. Heria sebrele bebe sotorolomo. Hiorelo brora baba shokotora la mama sata. Herele mememenerele. Koshia kotara la masotoroloboko. Reorelo broro bobo sokotorolobo shotorolomoka. Rebo baba shaka tora la basatara lama. Reba baba shatara la basatara lama coriandoro loboso. Hera la baba shatara la bakariatara la baba basa. Reore lo broro bosoto rolo boka. Hero la brora baba shokotora la mamanara la mama sata. Hero la boba baba shokotora la mamanora lama. Rebo baba shokotora la baba satara lama. Here rebe sobroro bobo shokotora la mamanara la mama sata. Here rebe soriandara la masatara la maka. I love you. If you or his wife have any words or anything, just go. Okay. We got tons of time. Okay. I think most people probably expected us to be done by 9, so Ok, we're fine. ok. Nós estamos bem para a hora. Faz o que você quiser. Não tem problema.
Ore la mama nara la mama nara la mama ma. Hey! Shekete relebe sotoro lobo coriandara la baba. Querabababababacai. Baba shokotora la mama. Querabababacai. Hiora la brada baba shora la baba satara lama. Reba baba shakatara la basatara lama. Hera la mamana. God looks at your life. And He's saying, rest. Rest. I am taking care of everything. I am the one that touched your hand. And I'm going to produce in your life. Trust. Trust. Because the promise is going to come to pass. Stay in the presence of God. Stay in this place. Stay in this place. Stay in the presence of God. He's going to bless you. He's going to bless you. You never stop working. Xeramamamamacai. Querabababacai. You never stop working. Queramamamamacai. You never stop working. Queramamamacai. That with a green, aquela de verde ali, a filha dele, e a outra de marrom, que está com a mão fazendo assim, é a filha dele também. Essa e essa. Essa daqui, ó. Essa daqui, ó. Linda, beautiful. I said beautiful. Orabababacai. Eu queria que você levantasse as suas mãos por um momento. I'd like you to lift up your hands. Muitas vezes, Many times, as situações se levantam situations rise up against us. e tudo parece contrário, And everything seems like to be contrary, tentando te tirar do lugar da presença de trying to Deus. take you out of the presence of God. Em momentos assim, In moments like that, traga à memória brings to the memory aquilo que te dá esperança. that which bring you hope. As misericórdias do The Senhor mercies of God. são a causa de não sermos It's consumidos, the cause of us not to be consumed. porque elas se renovam a cada manhã. Because they are new every morning. Mas Jó, você perdeu tudo. But Job, you lost everything. Você perdeu a família, You lost your family. você perdeu a propriedade, You lost the properties. você perdeu as finanças, You lost the finances. você perdeu os amigos, You lost your friends. você não tem mais nada. You have nothing anymore. E Jó disse: And Job said, eu sei I know que o meu Redentor vive, that my Redeemer lives. e por fim And in the end, ele se levantará. he is going to rise Eu up again. tenho uma âncora, I have an anchor. eu tenho um Redentor que I have a vive, Redeemer. eu tenho um Senhor que I have the ressuscitou, Lord that can raise eu up. tenho um Deus que está sobre todas as coisas, I have a Lord that is above all things. eu tenho uma âncora, I have an anchor. e eu não saio desse And I'm lugar. going to get out of this place. Deus não mente, God is not a liar. Deus não muda, God
doesn't change. Eu tenho uma I âncora. have an anchor. E é o Senhor And this is Jesus, the Lord Jesus. que é o Senhor sobre a minha vida. That His blessing over my life. Ora mamamamaca, Rosha baba baba basatarala. queira bababaca. Kererebe sobroro bobo bobo shaka. Ora mamamamamamaca, Sotora la mama maso. queira bababacaia. Ie sebrora baba baba shatarala ma. Aleluia, aleluia. O nosso Deus Our God é um Deus que está trabalhando, is God that is working, mesmo quando nós não vemos. even though when we don't see it. Ele está trabalhando em seu He is favor. working on your behalf. Continua nesse lugar da presença. Stay in the presence of God. Permaneça nesse lugar da presença. Remain in the presence of E God. quando o inimigo se levantar, And when the enemy rises up você against vai jogar sua âncora you're going to throw the anchor. e vai dizer: You're going to say, nada, nothing, nada, nothing, nada, absolutamente nada absolutely nothing pode me separar be able to separate me do amor de from Deus the love of God que está em Cristo that is Jesus, in nosso Christ Senhor. Jesus, His Lord. Nem a morte, Nor death, nem a vida, nor life, nem a altura, not height, nem a profundidade. not depth. Eu tenho uma certeza, I have a certainty, eu assurance. tenho uma I âncora. have an anchor Em todas essas in coisas, all things. somos mais do que We are more vencedores than conquerors. por meio daquele que nos amou. Through Christ Jesus, who strengthen us. A promessa vai chegar, The promise will come porque aquele que prometeu because the one that promised, é fiel He is faithful, para abençoar a tua vida. that He's going to do it in your life. Que Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família. May the Lord bless your home, your family. Pastor Jason, que Deus abençoe esta Pastor casa. Jason, thank you. May the Esta Lord casa bless tem this house. promessas que vão se This cumprir. house is a blessing. Esta casa tem This promessas. house has promises.